300 mil quimioterapias, 100 mil cirurgias, 80 mil partos. Os números enchem os olhos e a esperança de milhares de mulheres que já passaram pelo CAISME em 30 anos de existência. Por isso, o hospital apresenta uma série de eventos comemorativos de suas 3 décadas. A agenda, que vai até o fim de 2016, foi divulgada à comunidade, que também compartilhou um bolo de aniversário. São eventos culturais, científicos e festivos, que incluem exposições fotográficas, teatro Trabalhadores do CAISME, coral dos funcionários, lançamento de vídeo e livro, palestras, oficinas, festa julina, campanhas médicas e uma grande festa em agosto. O conceito foi, de fato, muito inovador, é aí que a gente fala inovação, né? O professor Pinotti e sua equipe, na época, levaram adiante um projeto conceitual de saúde integral da mulher e puderam implantá-lo aqui. E ao implantá-lo, estabelecendo um dos melhores hospitais escola na área de saúde da mulher do Brasil e, quiçá, do mundo. Ele é um modelo hoje muito olhado por outras universidades, por outras instituições, mesmo fora do Brasil. E além do mais, por ser um hospital escola, ele tem um efeito multiplicador incalculável. Nós formamos aqui, dentro desse conceito, os médicos, enfermeiras que vão levar essa ideia para outros centros do Brasil. Para os próximos anos, o principal desafio do CAISME é dobrar a área física com a construção de mais um prédio. Já existe um terreno reservado próximo à atual sede do hospital. O avanço é esperado no atendimento, ensino e pesquisa. Nós temos uma capacidade muito grande de crescer e hoje o nosso principal foco é aumentar a nossa área física. Então, o nosso grande projeto hoje é dobrar a área física do hospital, com a construção de um novo prédio hospitalar aqui na frente, né? Esse é o foco nosso para médio e longo prazo. E nesse interrenho, e fazendo com que a gente tenha ganhos qualitativos dentro das nossas atividades. Mas, como eu te disse, a gente precisa hoje de mais espaço, né? Então, o hospital vai ter que crescer na questão do espaço, até para acomodar a demanda que a sociedade tem de nós. Demanda não só assistencial, quanto também de ensino e pesquisa. O CAISME hoje, ele é provavelmente o maior centro do interior voltado ao tratamento do câncer ginecológico e mamário. E nós temos um banco de tecidos humanos. O que significa isso? Todas as pacientes que entram aqui têm seus tecidos tumorais e pessoais, né? Não só os tumorais como também sadios, preservados para pesquisas atuais e futuras. Isso é um patrimônio institucional importantíssimo para o desenvolvimento de novas terapias para o câncer.